Come on!
Yeah.
Show me what you've got. We'll be right back.
Thank you.
I'll show you no mercy. Now get ready! You're gonna get hurt, X. Viva Flash! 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 It's gone! It's gone! Viva Flash! It's gone! It's gone! Viva Flash! Show me your true power. Thank you.
Thank you.
Are you ready for your final journey? Tremble with terror. You are finished. Thank you.
Hunter headquarters. Zero. It's good to see you're safe, X. I was really worried about you. Sorry about that. Don't worry. It's all over. Go home and rest. You've earned it. But Zero, what if I become one of the Mavericks? Don't ask such silly question. I'm breaking contact now. Wait, Zero! I'm serious! Zero, if I become a Maverick, you have to take care of me. Don't be ridiculous. Now hurry on back. Promise me, Zero. Tô chegando, hein? Grande mestre, em estilo top model. Preste atenção, Coringa. Parece que vai ser difícil falar sério. Acho que você está me subestimando. Vamos lá, hein? Vamos esperar o que é impossível. Impossível não. Agora só vou pegar e fazer e ponto final. Mestre é mestre. Agora será contra as duas formas do Sigma, sem olhar e sem levar danos, com o X e sem o deles. Ó, poder normal é a primeira forma, e poder de fogo, né? E poder normal é a segunda. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, tá vendo? Ó, vê que tá funcionando. Poder de fogo primeiro é a primeira forma, e segunda forma é poder normal. Vamos lá, vai encher. Agora, começando. Agora, concentração total agora. Are you ready for your final journey? A energia está toda cheia. Vamos ver. Ó, poder normal, ó. Tá vendo, ó? Tá vendo? Aqui, tá entrando agora. Vamos mudar o poder de fogo, ó. Um, dois, três, quatro. Ó.
Ó, tudo certinho. Ó. E agora, ó, pra vocês verem, vou dar uma aulinha só. Primeiro, a primeira forma é só o poder de fogo, né? E o poder de fogo, você até o limite, até acabar. Quando vir para a segunda forma, o que vocês fazem? Você troca L1 quatro vezes e muda para o poder normal. Aqui, ó, vou mudar o poder de fogo, ó. Ó, 1, 2, 3, 4. Tá vendo aqui? Ó, agora, quatro vezes L1, ó. 1, 2, 3, 4. Poder normal. Aí já tava cá na segunda forma, e é só no poder normal e fazer só o mesmo padrão. Agora confere se a energia tá toda cheia. Confere aí. Super cheia? Super cheia. Agora vamos conferir mais de perto. Super cheia! Sem olhar e sem levar danos contra as duas formas do Sigma, com o X e sem upgrades. Respeito bom eu gosto. O próximo será em 100%. Muito fácil. Fácil demais. Mestre é mestre, eu já falei. Até a próxima. Edilton Games Net Wings. Flawless victory. What?